This is the tale of Boonesboro and how it all began. When Daniel Boone first led his people across the Cumberland. Though he had no wife and children that he could call his own, they were all his children to lead safe to their new home. There are shadows in the forest. Danger hides behind every tree. But a man with a dream can find the way. Follow him and you will be free. Oh, a man with a dream can find the way. Follow him and you will be free. Até pôr os olhos no vale do Kentucky. Acampamos aqui! Alguma coisa errada, Daniel? Não. Estamos entrando em território Shawnee, não, Sr. Boone? Como soube disso, dona? Há livros para se ler, Sr. Boone. Eu sei, mas não há motivo para se preocupar. Oh, não estou. Li que os Shawnee são muito amáveis com os colonos. É mesmo? Bem, vi no livro. Eu receio que os Shawnee não tenham lido o mesmo livro. Bem, vou dar uma batida. Espero que aprecie a viagem, dona. Você vai cair daí. Ah. É um sujeito muito simpático, não? É, mas um pouco de educação não faria mal. Querida, não é a educação que faz de um homem um bom marido. Se eu fosse mais jovem, eu mesma jogaria o laço. Thank you.
estou dizendo pela última vez. Não roubei essas peles. Isso mesmo, está dizendo pela última vez. Virem o homem. Podem soltar. Não toque na arma. Com 3 contra 1, acha que pode dar as ordens? Pois garanto que vão ser 2 contra 1 se não faz o que eu mando. Montem seus cavalos e deem-o fora. Podia ter ficado com elas. Eu não tenho a nota de venda. Quanto às peles, ganhei de um mercador. Tem gente que não sabe perder. Eu sou jogador, faz diferença? Não. Por que se meteu? Às vezes eu também gosto de jogar um pouquinho. Para que lado vai? Oeste. Levando um pessoal para o Kentucky. É, uma viagem bem longa. Valerá a pena quando chegarem lá. Não para mim. Estamos acampados a uns 2 quilômetros. Pode dar uma chegada se quiser. Talvez eu vá comer um prato de feijão. Ah, eu não entendi seu nome. Boone. Daniel Boone. É. Eu ouvi falar de você. Meu nome é Santee. Jean Santee. Ao que me lembro, você também tem uma certa reputação, não é? Como eu disse, continuo ganhando. Deixar seu cavalo ali. Panelas, parece. Com isso e uma parelha de mulas como dote, você pode ter sorte. Não, obrigada. Você demorou para voltar. Os biscoitos quase se queimaram. Parece que você caçou alguma coisa. Marta, apresenta o Jim Santee. Uma dama encantadora neste sertão? Ou tem vista fraca ou é um mentiroso. Ô, Marta, tem bastante comida para nós dois? Tem. Quem é aquela moça bonita? É filha do velho? Não. Seu nome é Rebecca Bryan. Imigrante irlandesa confiada a ele. Sua namorada? Não. Ora, mas que pena, não? E seria descortês ignorá-la. Dona, eu tenho um amigo aqui que quer conhecê-la. Rebecca Bryan, Jim Santee. Muito prazer, Sr. Santee. Rebecca, Becca Bryan. É um belo nome. Obrigada. Daniel. Oh, este é o Cincinnatus. Olá. Com licença. Pretende entrar para o nosso grupo, Sr. Santee? O nome é Jean. E acontece que só agora eu resolvi. Rebecca. Se me der licença. Rebecca. Apaguem o fogo. O resto para baixo das carroças. Deixe-me.
Eu cuido dela. Ajude-me a levar para a carroça. Eren, você e Clint cuidem dos cavalos. Deve ser o que eles querem. Pelas árvores. E em quantos estão? Abrigo uns 5 ou 6. Se houvesse mais, já teriam atacado. Volte lá para a caravana. O pessoal nada sabe sobre a luta de índios. E creio que já tem muitos problemas para levar um tiro. Vou com você. Pode perder o escalpo com a maior facilidade. Vamos. Que prática tem com essa faca? Eu me arranjo. Eu vou na frente e chamo um para você. Agora eu vou e chamo um para você. Agora só restam 3. Sobrou nenhum, né? E os tiros? Não tem longo alcance, mas fazem um bom trabalho de perto. Cincinatus, não balance muito a carroça. A moça ainda está com a flecha no ombro. Não pensei que se importasse. Ela vai viajar na minha carroça. Você já faz demais tomando conta dos seus bois. Você está dizendo que é mais homem do que eu? É? Não sou, não. Então chega. Aquela mulherzinha me enche. Falta muito para chegar em Clint Station. Devemos chegar ao anoitecer. Espera encontrar um médico? Espero. Eu também. Senhor Boone? Estou examinando a carga. Desculpe acordá-la, dona. Não acordou. E meu nome é Rebeca, se esqueceu. Eu tentarei me lembrar. Que tolice a minha ficar bem no caminho da festa.
Acho que não leu aquela parte do livro em que ensina a se desviar delas. Confesso que não. Espero que não tenha que parar em Clink Station por minha causa. De qualquer forma, teremos que parar para pegar provisões, dona. Eu sei a dor que isso lhe causa, dona. Não mais do que lhe doeria se tentasse me chamar pelo meu nome. This is the tale of Boonesboro and how it all began. When Daniel Boone first led his people across the Cumberland. Though he had no wife and children that he could call his own. They were all his children to lead safe to their new home. There are shadows in the forest. Danger hides behind every tree. But a man with a dream can find the way. Follow him and you will be free. Oh, a man with a dream can find the way. Follow him and you will be free. Cash, vem vindo uma caravana pra cá. Ótimo. A cidade anda morta. Vamos, vá buscá-los. Traga que eu pago um gole. Bem-vindos a Clink Station. Entrem e tomem um gole. Meu nome é Doyle. Cash Doyle. Sou um negociante aqui. Então é o homem que preciso ver. Eu sou Daniel Boone e esse é Jim Santee. Olá. É um prazer conhecê-los. E é um prazer estarmos aqui. Para onde vão? Kentucky. Ah, então vão para lá. Há um médico na cidade? Sim, o Dr. Midor. Numa casinha descendo a rua. Há uma tabuleta na porta da casa. Onde podemos acampar? Pode deixar as carroças onde estão. Ninguém vai amolar. E lá poderá carregá-las mais facilmente. Há um médico aqui, Martha. Graças a Deus por isso. Eu tratarei das provisões. Não se preocupe. Cuidaremos de Becca. Pode sentar, Sr. Boone. Traga um copo de cerveja. As provisões que precisamos. Sim, poderemos consegui-las. Imaginei que sim. Mais alguma pergunta? Só uma. Quando poderá fazer a entrega? Para quando quer? Antes da primeira nevada. Do contrário, haverá muita fome no inverno. Garanto a entrega para 1º de setembro. E agora, se o senhor quiser esperar, vou verificar quanto disso temos em estoque. E depois faremos a conta. Eu conheço o tipo. Jogos e tavernas. Bem, aí está. Uma lembrança e tanto. Ela vai ficar boa, senhora Mitter. Está dormindo agora. Meu marido diz que, nas circunstâncias, está tudo bem. Ela pode viajar?
Quando? Num dia ou dois, precisamos chegar a Kentucky e começar a construir antes que chegue o inverno. Ou ela não aguentaria uma viagem dessas. Mas ela tem que aguentar. Há sempre o perigo de infecção. Ou ela morreria antes que saíssem do convento. Ela não tem ninguém no mundo ali. Não tem com quem ficar, a não ser, talvez... A senhora? Não é um consolo, mas é alguma coisa. Parece que a senhora também é uma mulher sozinha. Mulher precisa de homem para cuidar dela. Senão acaba ficando azeda. Não me parece que a senhora se tornou azeda. Eu tinha o homem certo. Até que encontrou uma dessas. Rebeca pode ficar aqui até que esteja bem? É claro que sim. Então não precisa se preocupar, Marta. Eu e a esposa do médico cuidaremos dela. 940 dólares. Negócio fechado. Pronto. E se quiser passar para outro cômodo, terei prazer em pagar as bebidas, Sr. Boone. Aposto que não adivinha onde está o grão. É um velho jogo dos índios. Isso mesmo, amigo. Foi me ensinado por um velho curandeiro. Aposto um soberano? O próprio dinheiro do rei. Está apostado. Não terá tanta sorte da próxima vez. Dobra a aposta? Eu tenho a impressão que já o vi antes. Muita gente já me viu antes. Agora afaste-se e deixe que o bom homem se divirta. Houve um duelo à pistola em Baltimore há um ano ou dois, por causa de mulher. Está enganado, amigo. E mulher casada, se me lembro bem. E eu digo que sua memória está podre. Deixe estar, Jim. Tome um gole conosco. Eu já vou. Você é trapaceiro e mentiroso. Vai ser muito difícil provar isso, amigo. Mesmo que eu apanhe roubando covardemente nesse jogo. Está apostando num insulto. Apanhe. Torna interessante, Luther. 50 peles de castor. Você o apoia? Sim, quando se fala grosso, se joga grosso. É esta? Parece que ganhou uma aposta. Essa é uma que eu não suportaria perder. Estou bem, Marta. Verdade. Eu disse que estava preocupada. Sei como se sente. Sabe? Pois não me sinto bem enquanto não lascar o chicote naqueles bois. Eu tenho vontade de fazer isso em mim mesma. Ele virá buscá-la. Quem? Daniel. Isto é, as provisões. Não represento para ele mais que um saco de farinha. Se continuar dizendo isso, vai acabar solteirona. Boa sorte, Dan. Quer mesmo ficar? Doyle ofereceu-me lugar para tomar conta do jogo, agora que Luther desistiu. Tome cuidado para não desistir como ele fez. Adeus, Jim. Será que ele ficou por causa de Becca? Não, mas eu acho que ele jamais seria um labrador. É o que você pensa. And there are valleys
so beautiful to see. But when you have to cross them, it is pain and misery. For the rocks can fall and crush you, and your oxen slip and slide. But the promised land is awaiting there on the other side. Oh, the road is long and rocky, full of pain and misery. But a man with a dream can find the way. Follow him and you will be free. Oh, a man with a dream can find the way. Follow him and you will be free. To keep those wagons moving, keep them moving on. Though your men are all complaining and your oxen they are worn, there is no time to look around, no time to stop and rest. You've got to keep those wagons moving, keep them moving west. Oh, you know they're tired and weary, but you just can't stop and let them be. And a man with a dream can find a way. Follow him and you will be free. You will be free. It's a land of milk and honey. If you work for it, you will see. And a man with a dream can find a way. Follow him and you the land of milk and honey. If you work for it, you will see. Dizer que o que já fizemos não adianta, Daniel, mas não vai adiantar nada se as provisões não chegarem logo. É, eu sei. Como estão as provisões, Marta? Oh, ainda temos bastante para durar uns dias, mas seria bom se as carroças chegassem logo. Pode ser que os homens de Doyle já estejam a caminho. Teria avisado. Daniel, eu tenho observado o céu ultimamente e há nuvens de neve se formando nas montanhas. Mais uma semana não poderemos sair nem eles entrar. É muito mal. O único jeito é irmos até Clink Station para saber o que está vendo. É, e não se esqueça de Becca. Thank you.
Não era sua luta. Por que me ajudou? Eu não creio que um morto ensinasse um amigo como usar esse chicote. Você fala como nenhum índio que conheço. Minha mãe era uma Cherokee, mas meu pai nasceu em Oxford, onde fui educado. Meu nome é Daniel Boone. Os amigos me chamam Mingo. Mingo. O homem branco não vem ao Kentucky. Posso perguntar o que faz aqui? Eu trouxe gente para dar início a uma colônia. O Shawnee e o Cherokee sempre se engalfinharam por estes campos. Estou a caminho de Clint Station para trazer provisões para o inverno. Existe um caminho mais curto do que este. Eu terei prazer em guiá-lo. Conhece o lugar? E Gash Doyle. Se negociou com ele, vai ter um inverno cruel para a colônia. Ah, eu prefiro ver as coisas mais otimistas. O Cherokee tem um ditado. Quando o estômago está vazio, o homem se alimenta da dor. Mas há um ditado branco. Não se tira a água do poço sem afundar bem o balde. Como cresceu a cidade, não? É um centro de cultura. Bem, tenho que apanhar um passageiro agora. Uma mulher. Eu pensei que fosse um saco de farinha. Senhor Boone? Vejo que sarou. Marta está preocupada com a senhora. Como está ela e Cincinnatus? Aguentando. Dan! Eu nunca pensei que você parasse em Clink Station. É, eu tinha algo para cuidar. Oh, desculpe, Mingo. Eu quero apresentar uns amigos meus. A senhorita Brian e Jim Santee. Prazer, chefe. É uma comunidade muito próspera essa, senhor Santee. Você deve estar indo muito bem no Kentucky. Já converteu até índios. Conte tudo sobre a colônia. Bem, já levantamos a paliçada, limpamos a mata, plantamos um pouco. Oh, que maravilha. Estávamos preocupados com você, não é, Becca? As coisas são diferentes aqui. É o que está pensando, Sr. Boone. Diferente? Eu falo da colônia e Clink Station. Eu sei que muitos preferem a cidade, mas... Imagina que eu pense assim? Logo que Beck estiver livre, planejamos casar. Casar? Surpreso? Eu nunca pensei que você se estabelecesse. Ora, estabelecer? Quem disse isso? Não vamos ficar aqui, Dan. Em poucas semanas, Beck terá o bastante para pagar a dívida trabalhando para o médico. Não estaria aqui agora não fosse o fato de não me deixar pagar sua dívida. É minha dívida. Não deixarei que ninguém pague por ela. Não irá para Boonesboro, então? Pode me ver lavrando? E Beck, a mulher de um fazendeiro? Ficar parecida com Marta antes do tempo? Não. Ela não foi feita para isso. Foi uma longa viagem, Dan. Por que não vem à taverna? Tomar um trago. E talvez tentar a sorte na mesa. A sorte muda, Dan. Obrigado, Jim. Mas daqui nós só queremos as provisões. Veio buscá-las? E saber por que não foram entregues no prazo, como Doyle prometeu. A cidade mudou muito, Dan. Há pânico. A comida é escassa. É escassa no Kentucky. Tenho uma colônia faminta e que depende de mim. Dan, não vai conseguir as provisões. As provisões nos pertencem. Pagamos por elas. É, talvez eu possa mostrar melhor do que falar. Até logo, querida. Vamos? A cidade mudou desde o último verão, Dan. Fala-se em guerra. Os legalistas construíram uma barricada no lugar chamado 96, abaixo do rio Saluda. E vem para cá centenas. Cheios de dinheiro. Doyle vende-lhes tudo, desde cereais até pólvora.
Estou examinando uns suprimentos para Doyle. Eles estão comigo. Pode passar, Sr. Santi. A propósito, para onde vão esses suprimentos? Estão marcados para o 96 no Rio Saluda. Sai esta noite. Aí estão. Quanto pagou pela farinha, Dan? Bastante. É, seja o que for, hoje vale 10 vezes mais. Ainda é nossa. Era sua, Dan. Agora pertence a quem paga mais. Negócio é negócio. Para o Dodge? Ele tem esta cidade na palma da mão. Você também. Doyle é um bocado duro, Dan. Mais duro que dois caçadores dispostos a tudo? Está pedindo encrenca. Está muito enganado, Jim. Doyle é que procura. Dan, lembre-se que se vai brigar com Doyle, não conte comigo. Não conto. Alguém quer vê-lo, Cash. Olá, Boone. Como vão as coisas na colônia? Tudo bem. Exceto pela falta de alimento. O embarque que prometeu. Eu tenho problemas com as provisões em Fort Chisel. Mas logo que chegue o pedido, eu mandarei para vocês. Bem, quanto vai demorar? 2 ou 3 semanas. Isso seria muito tarde. Eu não gosto de discussão. Se não quiser um negócio, eu devolvo o dinheiro. Aqui diz que recebeu dinheiro. E o nosso pedido está lá fora, a nossa comida. E eu acho melhor você tratar de mandar despachá-la amanhã. Não me diga o que fazer. Aquilo vale 50 vezes o que você pagou. Eu fico com o recibo. Esse negócio é meu, Boone, e eu quero que você vá embora. Você fez negócio comigo. E agora vai até o fim. O único negócio que me interessa é jogar seu corpo no mato. Leve-o, Santi. Eu disse que o levasse. Eu me demito, Cash. É pior jogador do que pensei. Tempo para isso. Vai ter que pagar os cocheiros. Vou buscar Beck. Espere por mim lá no carregamento. Jim, o que aconteceu? Venha comigo. Não há tempo para explicar. Vocês vão guiar as carroças para nós. São minhas provisões mesmo. Trabalhamos para o Doyle. Ele paga mais que isso? E o dobro ao chegar ao Kentucky. Está fechado. Continuem carregando. As 3 primeiras já estão. Então sai. É pólvora. Eu sei.
Você comprou isso? Não, mas vem a propósito. Santi está levando as carroças. Vamos. Chame os homens e vamos pegar os cavalos. Senão eles nos pegam. Está nos apressando, moço. Estão ganhando para isso. Talvez não o bastante. Você fez um acordo, moço. Vão para aquelas árvores, façam um círculo com as carroças e esperem. Vamos lutar. Com um Cherokee do nosso lado, teremos muito mais vantagem. A minha gente costuma dizer que um Cherokee vale por 10 brancos. É claro que é uma lenda. Vamos! Ah!
Bem, vamos pôr as carroças em círculo. Vamos! Força! Daniel Boone was a man, yes, a big man.